Beleza, beleza, aqui é o Calisto Fui mais uma vez com Pokémon Masters EX aqui no Paizon Special Station, agora com Shape Hope brabo demais com Galarian Zapdos. Cara, vou ser sincero, eu poderia trazer também pelo menos uns 3 times, né, ou 3 a 4 times, tipo psíquico, pra enfrentar a Hope. Mas eu escolhi apelar pro off-type. Então me perdoe se vocês queriam ver mais times aqui. E também tem aquela questão, né? Que tipo, pra ficar mais forte o Psíquico tinha o Psycterrain. Então, se eu não queria desmantelar o Psycterrain, fiz o que eu fiz. Estou contente. Na verdade, eu até percebi, cara, a primeira batalha. Eu usei o trio de 3 anos e eu fui com ele com a resistência de 80% do tipo. Ou seja, eu bati off-type com 20% e ainda assim... Por isso que demorou, depois foi cartas 30, demorando pra caraca, mas eu não percebi o parâmetro que eu coloquei, né? Dei mole. Mas deu no que deu. Tô contente. Tô feliz. Só percebi isso no segundo. No segundo ficou mais difícil. Eu falei, não, tá errado isso aqui. Aí eu fui ver o parâmetro do problema. Mas espero que vocês curtam, cara. Eu gostei. Eu fiz assim também, com mais off-type. Até pra ser mais prático pra mim. Né? Tô na final de uma sprint aí. Fora os debug. Tá trabalhoso. Então, importante que eu trouxe o vídeo pra vocês a tempo. Do jeito que eu gosto. Espero que vocês curtam, beleza? Valeu e bora pro vídeo!
行きます。
頑張ったんじゃないですか。 Yeah.